Oi, pessoas, no canal do YouTube. Porque vai ficar de afunda ou coia? Afunda ou? Coia. Vamos contar? Vamos, você pegou muitos brinquedos? Fiquei, mas vamos contar quantos? Vamos contar então, vamos lá, pessoal. Oi. Uau, do meu canal do YouTube. Oi, pessoal, do meu canal do YouTube. Vai jogar pra saber se ele afundou. Olha lá o Eike no fundo participando do vídeo também, pessoal. Dá oi, Eike. Ó, deixa o Eike dar oi também. Oi, Eike. Dá oi, pessoal. Oi, Eike. Ô, pessoal. Quem é esse aqui? Ele é o que, seu? Meu amigo. Não, seu amigo? E meu irmão. Ah, ele é seu irmão. Tá bom, então. Afunda ou boia? Ele boia, ele boia. E eu acertei! Afunda ou boia? Ele está boi? Não, afunda ou boia? Boia. Acertei! Afunda ou boia? Eu acho que boia. Vai o quê? Tu vai no fundo? Pegar o quê? Um, dois, três e... O Pedro afunda! Olha aqui, o macaquinho afundou! Ah, não vale! Vamos ver se o Pedro afunda ou boia. Vai, Pedrinho. Eu tô vendo na costa. É uma bolinha? Já pegou? Peguei. Uma bolinha. Você acha que afunda ou boia? Eu acho que afunda. Daí... Não, você vai ficar do boia, não precisa. Tá, então você só o que boia. Não, eu vou ser só o que afunda. Tá. Hoje eu vou ser só o que boia. Afundou! Os meus carrinhos. Esse, ó.
chutando seu boy. Vai jogar até os carrinhos da Hot Wheels? Vamos! Da Hot Wheels vai afundar, porque eles são pesados. Não, pro pessoal. Ah. É futebol, pessoal. Responde aí, pessoal. Vamos ver? Afunda ou... Boia. Um, dois, três e... Eu acho que boia. Uhul! Eu acertei. Isso é tudo boia. Boia. Ih, eu acho que eu vou perder. Eu acho que ele vai afundar. Vai entrar água e vai afundar. Acho que isso é tudo boia. Boia. Vai afundar. Vai não. Muito boia. Deixa eu ver se esse é pesado. Esse daí boia. Ih, tá afundando, Pedrinho. Perdi, cara. Afunda ou boia? Afunda, claro que se afunda. Não falei? Mamãe, mas eu tô apanhando. Porque tem poucas coisas que tá apanhando. E ó, a modinha que tá afundando. Tá nada. Não, é porque ela demora a afundar. Ela demora a afundar? E depois da escola que a gente vai até na piscina. Será? Tô, mesmo pai, menos você, menos aqui, menos eu. Ninguém? Não, todo mundo. Afundou também. Ih! Eu acertei todos, não errei nenhum, pessoal. Não, você tá batendo, sabe por quê? Ah. Tem poucas coisas que tá apoiando. Ah, é? É, tem muitas coisas. Sério? Sim. Afunda ou boia? Boia. Eu vou deixar ele afundar. Afunda! Afunda! Ah! Eu falei? Ó. Esquecer no canal, deixar seu like. E compartilhar. E tocar o sininho. Isso! E você sabe o que a gente não tá conversando? Fala pro pessoal o que, que você quer do YouTube. Eu quero do YouTube. Uma placa de 100 mil inscritos. Então se inscrevam, né, pessoal? Se inscrevam, eu clico no rato. Se inscreve, pessoal. Fala, pessoal, se inscrever. Se inscreve, pessoal. Vamos ir? Vamos, mais e, um. E depois vai ter aquelas coisas, o carro da minha mãe. Mais aquilo ali? Sim, o carro de minha casa. A piscina vai ficar recheada de brinquedo. Depois a minha... Depois o futebol da minha escola, que eu vou colocar tudo no brinquedo. Ah, não é possível. Tem muita coisa. Tá bom? Vai, vamos aí lá. Vai virar uma poção de brinquedos. Vai, a futebol. Boiou! A futebol, só. É um deixa eu ver, vou mostrar. É um negócio de enfeitar. Cadê? O que é isso? É um macaco? Não, é um negócio de enfeitar. É um tigre? Sim. É um leão? Afunda. Não, você tá muito burro. Ah, muito é. Boa. Tá. Eu acho que afunda. Ah! Afunda muito. E rápido. Afunda ou boia? Boia, claro. Com tiro. Com tiro. Afunda ou boia com tiro. Isso daí, depois que a gente jogar, a gente vai ter que tirar rápido da piscina, senão vai estragar. Como que vai secar? Porque ela não pode molhar, essa arminha não pode molhar. Vai fazer rapidinho. É rapidinho? Mas eu acho que ela afunda. Ela afunda. Ô, mamãe, ela nem afundou. Você viu? Ela foi um. Ah, ela foi, é verdade. Deixa a mamãe botar pra secar. Senão vai estragar. E você não tá fazendo porque precisou tirar rápido. Aham. Essa aqui não tava valendo, pessoal. Afunda ou boia? Esse boneco boia. E tu mais te afunda com o cunhado. O Capitão América afunda. Ih! E o Capitão América afunda ou boia? Afunda, afunda. Não, você tá muito caro. Ah, verdade, eu esqueci. Afunda, afunda, boiô. Você também vai estar com pouco, se eu tô com muito. Afunda ou
boia. Afunda. Não, boia, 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 boia. Boia. Aham, eu acho que boia. Vamos mostrar, pessoal. Vamos perguntar se boia ou afunda. Olha a cor! Ih, muda de cor. Pergunta pro pessoal se isso daí afunda ou boia. Olha isso! Muda de cor. Muda de cor, porque é uma madeirinha. Boiou! Boia mesmo. Boiou, né? Não, só falei porque afundou e foi feio. Ah, é? Tô e essa letra? Letra C. E depois a outra escolha de tatá chamou. Tá. Boiou! E a outra escolha de tatá da minha mãe. E depois que a gente mecava. Isso tudo aqui? Sim. Agora o carrinho de mercado. Ah, o carrinho de mercado afunda. Boia. Depois tem que tirar também, porque senão vai estragar o carrinho de mercado. E quando você for ao mercado, não vai ter carrinho. Não, porque ele faz lá depois do futebol. Tá. Afunda. Esse aí afunda ou? Eu acho que boia. Afunda ou boia? Não, agora não tem mais competição. Ah, não tem mais competição? Ali não tem competição, boia. Eu acho que boia. É pesado. Ah, não, acho que boia. É pesado. Tu acha que afunda? Eu acho que boia. É pesado. Boia. É pesado. Você tá querendo me induzir ao erro? Eu vou botar na boca. Sabe por quê? Isso tá aqui. Eu acho que afunda essa reta. Afunda, afunda, boia, afunda. Boia. Essa retinha. Essa retro boia. Boia, boia. Mama, eu vou ficar com as minhas forças. Não precisa jogar com força. Tá bom? Tá. Vai. Eu falei que ele boiava. Não, tá boiando. Ele vai afundar mais não. Será? E esses daqui agora? Esses aqui tu vai deixar pra outro dia. O outro dia lá no quarto que tu vai deixar pro outro dia. Sério? Olha, pessoal. Você. Agora eu vou tacar na minha mãe. Tá sem um negocinho, ele não vai funcionar. Não vai funcionar. Até o Eike tá participando. Eike, afundou boia. Tchau, pessoal. Curta no vídeo. E vamos fazer uma afunda boia. Vai lá. Um, dois, três e... Dá tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Até o próximo.